se tivesse um SUS nos Estados Unidos, como seria bom para os pobres. Eu, na próxima conversa que tiver com o Obama, eu falo: Obama, faça o SUS. Custa mais barato e é de qualidade. E é universal. Ainda no Rio, você vai ver agora o flagrante de uma médica que, no meio de um plantão superlotado, saiu à porta do hospital para protestar. Um desabafo que nessa semana transformou a médica em símbolo da luta contra a falência do sistema público de saúde. Sou médica, tô revoltada, tô sozinha nessa porcaria aqui. Não posso fazer nada pelo excesso de pacientes doentes. E a secretaria, o governador não faz nada. Eles querem resolver o problema deles lá na rua, gastando dinheiro em obras, porque vem sucesso de Copa, que é mais importante. A saúde está zerada. Os pacientes estão com a bíblia, estão morrendo. Eles que não estão ligando para isso. E o SUS? Se vocês um dia conheceram bem o SUS é motivo de orgulho desse país. Poucos países têm um sistema de saúde pública como o SUS, que atende, sabe? O ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva foi internado no início da noite de hoje no Hospital Sírio-Libanês. O ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva foi internado para fazer exames de rotina e também uma reavaliação na laringe. Ah, eu quando eu for no Sírio-Libanês fazer check-up, eu chego lá, os melhores médicos e as melhores máquinas. E ainda por cima, vem dizer com a maior cara de pau que irregularidades acontecem em qualquer lugar. Num país sério, esse senhor já teria sido mandado para o olho da rua. Isso é uma vergonha.